Fala, nerd, tudo bem com você? Eu sou Maurício e que bom ter você por aqui. Hoje nós vamos dar uma olhada no novo instalador do Ubuntu que deverá ser disponibilizado junto com a versão 23.04 que será lançada em abril. Então vem comigo, é logo depois da vinheta. A próxima pod release do Ubuntu, versão 23.04, deve trazer um novo instalador do sistema desenvolvido em Flutter e que irá substituir o tradicional Ubiquiti. Como estava curioso para ver, resolvi testar um novo instalador com base na daily build do Ubuntu 23.04. Mas antes, já se inscreve no canal e deixa seu like. Assim que abrimos um novo instalador, já percebemos um visual mais fluido e uniforme com o visual padrão do Ubuntu. No passo inicial, nós devemos selecionar aqui o idioma. Então vamos selecionar aqui português Brasil. Em seguida, escolhemos se desejamos experimentar ou instalar o sistema, onde a indicação visual está muito agradável e intuitiva. Nós podemos clicar aqui na primeira opção de experimentar o Ubuntu ou instalar. Vamos optar aqui pela opção instalar e clicar em continuar. No próximo passo, selecionamos aí o layout do teclado, clicamos em continuar. Em seguida, podemos conectar à internet antes de continuar. Eu já estou conectado. E seguimos para a seleção do tipo de instalação, onde podemos selecionar drives adicionais e suporte a outros formatos de mídia. Vou selecionar os dois aqui, vou manter a instalação normal e vou clicar em continuar. No próximo passo, nós devemos selecionar aqui o disco ou partições que iremos utilizar. Eu vou usar o disco inteiro, estou instalando aqui em uma máquina virtual. Clico em continuar. Ele já me dá aqui um resumo do que vai acontecer, qual disco será usado, partições que serão criadas. E em seguida eu posso iniciar a instalação. No próximo passo, nós selecionamos o fuso horário. Em seguida, vamos entrar com os dados do nosso usuário. Veja que em relação ao Ubiquiti, ficou uma tela muito mais intuitiva. Aqui uma novidade, já no processo de instalação, podemos definir se nós vamos querer optar pelo tema claro ou pelo tema escuro. Eu vou selecionar aqui o tema escuro e vou continuar. Agora é só aguardar para vermos qual será o resultado da instalação após reiniciarmos o sistema. Já reiniciei aqui o sistema e como a gente pode ver, está tudo devidamente instalado com o tema escuro conforme escolhido lá na instalação. O novo instalador, além de fluido, deixou a instalação do Ubuntu ainda mais fácil e simples, o que deve ajudar muito aqueles usuários que forem instalar o sistema pela primeira vez. Vale lembrar que o teste foi feito em uma versão de desenvolvimento, com resultados aí bastante satisfatórios. Agora me diz você nos comentários, o que achou dessa prévia do novo instalador do Ubuntu? Dos instaladores conhecidos como Anaconda, Calamares, Ubiquiti, qual você prefere? Mais uma vez, não esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. Hoje eu vou ficando por aqui. Valeu e até a próxima!